na primeira fase da obra, deveriam ser investidos pouco mais de 100 milhões de reais. Mas em nota, a Companhia Estadual de Habitação informou que para executar 90% do trecho já foram empregados 165 milhões de reais. O restante do revestimento do canal, entre o bairro de Jardim Atlântico e a Ponte do Janga, e as obras viárias, vão custar mais 190 milhões. Outros 100 milhões serão utilizados nas desapropriações desse trecho. Essas intervenções fazem parte da quarta fase, ou seja, as duas etapas da obra, que estavam estimadas inicialmente em 272 milhões de reais, vão custar no mínimo 455 milhões. Não há que se falar em superfaturamento, por enquanto, né? Não há sobrepreço até agora detectado. Esses maiores gastos são devidos à própria revisão do projeto, que isso identificou algumas soluções que não estavam contempladas, e também o próprio reajustamento dos preços que se faz necessário. Outras duas etapas da obra correspondem à pavimentação de duas faixas de rolamento na lateral do Canal do Fragoso e à construção de viadutos na PE 15, que vão ligar a Via Metropolitana Norte à Segunda Perimetral. Como informa este outro comunicado instalado no terminal integrado da rodovia. Segundo a placa, a estrutura deveria ter sido concluída em julho do ano passado, mas nem começou. Para essas duas etapas, a estimativa é que sejam investidos mais 63 milhões de reais. Anunciada em 2012, a Via Metropolitana Norte foi apresentada como uma solução viária que iria interligar a PE01, na altura da Ponte do Janga, à Segunda Perimetral. Uma via com mais de 10 quilômetros de extensão que iria levar desenvolvimento e revitalização para vários bairros de Olinda. A construção começou no ano seguinte, com previsão de ser entregue 2 anos depois. Agora, 8 anos se passaram desde o início das obras e alguns pontos estão assim, sem nenhum sinal da construção. Não há nenhuma previsão de quando as obras, em alguns locais, vão começar. Nós fizemos todo o percurso por onde a via deveria estar instalada e constatamos que as obras estão paradas. Flagramos apenas uma equipe de operários realizando a remoção de baronesas, plantas atraídas pelo esgoto clandestino que deságua no canal. Segundo o TCE, menos da metade do projeto foi executado. Essas baronesas, elas aparecem por conta das ligações clandestinas de esgotos nas galerias de águas pluviais. Então, a população faz essas ligações, infelizmente, né? E isso contribui para essa proliferação de baronesas, que quando elas morrem, elas assentam no fundo do canal, assoreiam o canal, e aí diminui a capacidade de vazão do canal. Aquela obra, a obra do Canal do Fragoso, a obra do entorno, a lagoa, né, toda a microdrenagem, não vai resolver o problema de alagamentos dali daquela região. Sobretudo aquela região mais baixa, ali do Jardim Fragoso, né, trecho também do Jardim Atlântico. É um problema crônico. A cidade foi crescendo, né, e foi ocupando, aterrando as margens do Rio Fragoso. Aquilo, na realidade, a gente chama Canal do Fragoso por causa da obra, mas aquilo ali é um rio, é o Rio Fragoso. Em nota, a Caixa Econômica Federal, principal financiadora da construção da via, informou que repassou para o Estado 139 milhões de reais em forma de empréstimos. A Prefeitura de Olinda, também por meio de nota, informou que a obra é de responsabilidade do governo do Estado e que no segundo semestre deste ano vai concluir a construção de outro canal, o Butrins Fragoso, que vai tentar resolver os alagamentos em alguns bairros da cidade e que a construção de uma lagoa de retenção na área está em fase de licitação. Nós tentamos conversar com um representante da Companhia Estadual de Habitação, mas a resposta também veio por meio de nota. A CEAB informou que enviou o projeto e o orçamento referentes à última fase e aguarda a aprovação da Caixa Econômica Federal e do Ministério do Desenvolvimento Regional. A companhia não informou a previsão de quando a obra será entregue. Seu Cisino admite não acreditar que um dia a construção da Via Metropolitana Norte seja concluída. Tem esperança não. Ali não tá tem esperança não.